Bom dia, bom dia, bom dia. Salve, salve, galerinha do quinto ano. Hoje, quinta-feira, dia de Ciências da Natureza. E para falar um pouquinho de Ciências da Natureza, nós vamos falar do ciclo hidrológico e saneamento básico. Para trabalhar com essas questões, nós vamos ler a página 68 a seguir. 68, 69. E para responder essas questões, vamos falar um pouquinho sobre elas, né? Muitos de vocês já desceram no Rio Jauru e identificaram uma bomba que fica próximo à Ponte Velha. É a bomba que faz a captação de água da companhia de água, que distribui água para todas as casas de Porto Esperidião. Ela faz a captação da água, que é levado para a ETA, Estação de Tratamento de Água, e lá são colocados alguns produtos para fazer o tratamento da água, que é filtrada, elevada para o grande reservatório, que é distribuído por encanações mestres, que dessas encanações mestres faz a ligação para as casas. Então, eles têm um reservatório que faz a decantação de toda impureza, eles aplicam produtos para fazer essa decantação, depois é aplicado cloro depois dessa água filtrada, que vai para distribuição. Entendeu? Então, se vocês descer lá do lado da Ponte Velha, vocês vão ver pessoalmente de onde é captada e como é captada a água. Ela também recebe esses tratamentos para ser distribuída. Você está vendo aqui na 2 perguntando. Se você olhar lá na página 68 a seguir, 69, você vai ver como é que é feito o processo de tratamento de água. E no município de Porto Esperidião não é diferente. Nós abordamos também alguns assuntos sobre o desperdício de água, né? Sabemos que o planeta tem pouca água que é potável própria para o consumo humano. Alguns cientistas defendem a ideia de que até 2050 nós estaremos guerreando entre nós, seres humanos, por água. Então, a escassez de água, a falta d'água, ela é prevista no futuro. Em alguns municípios já estão entrando nesse processo de escassez, né? O uso de água já é limitado, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. Nós somos um grupo de pessoas beneficiadas por esse majestoso Rio Jauru, né? E a atividade 3 fala sobre esse processo de economia de água, né? E aí nós temos um cálculo matemático aí, vamos prestar atenção nas informações, tá? Para saber que tipo de operação eu vou usar aí, beleza? Ah, mas operação não é em matemática? Sim. Mas toda disciplina, todas elas dependem da matemática, ok? E ciências é uma delas. Atividade 4 também exige um cálculo. Então você vai fazer o cálculo e vai colocar a resposta aí. Beleza? Atividade 5. A gente fala sobre preservação ambiental, contaminação de lençol freático. E aí nós descobrimos que existem 3 nascentes, 2 delas se tornam uma só, porque elas se encontram logo à frente, né? E que passa dentro da cidade. 2 nascem, uma nasce ali no fundo do Minobém, a outra nasce próximo ao cemitério, e essa do Minobém e a do cemitério, elas se encontram um pouco abaixo, né? E lá para baixo do mercado do Dadi, no fundo, ali tem uma nascente também que corre rumo ao Rio Jauru.
E aqui nessa 5 está perguntando se você conhece a nascente que passa próximo à creche velha, em Porto Esperidião. Aquela água que corre ali, ela nasce ali próximo ao cemitério e próximo ao Minobem. Então ela se encontra e ali se torna uma só. E aí na 6 pergunta se você conhece, se você não conhece, faça uma visita. E se você conhece, informe aos seus colegas o que você observou de positivo e o que você observou de negativo. Né? Então hoje nós vamos fazer só até as 5. E se você não conhece, por favor, faça uma visita. Anote o que você achou de positivo, o que você achou de negativo nessa visita que você fez. Tá? Coloque no grupo para a gente discutir, ok? Essas são as atividades de hoje. Espero que tenha entendido. Faça uma boa leitura. E até a próxima. Beleza? Grande abraço.